Ainda não se inscreveu no nosso canal? Se inscreva e fique mais afiado. Rumo a 2 milhões de inscritos. Contamos com você! De suspensão para consultar os praças que nos acompanham, os reformados, e a gente conversa lá e aí traz a devolutiva 2 minutos de fato. Tendo em vista que o objetivo dessa presidência é promover o debate, deputado Glauber, deputada Fernanda Melchiona, fazer a ampla discussão democrática, nós vamos aqui dar esse tempo para que vocês possam dialogar e voltar com um bom acordo para que a gente possa fazer essa audiência pública que é fundamental para os praças e para o país. Eu ia levantar e dar um soco nele aí. O general, com muito orgulho. Tá bom. Se fosse um sargento, com muito orgulho. Foi mal. Hein? Eu errei. Oh. Não, eu errei. Ô, oh, cara. Você chegou no dia que tá pegando fogo aqui. Tá adorando, isso é bom. Você teste de fogo, eu adoro, velho. Porra. Tá dizendo alguma coisa aí? Trouxe. Mas essa turma que ela trouxe aí é aquela turma que a gente sabe que é de esquerda. Da Ivone, pessoal, né? Não é nem o pessoal da Ivone em si, mas é um pessoal. Não, a Ivone é até falar. Mais comedida. Eu tô falando modo de falar. Mas não foram, aqueles que foram lá no gabinete falar com a gente. Não tem nenhum deles ali. Não, não conheço nenhum deles. Eu não vi nenhum deles. Eu não conheço nenhum deles. Nenhum chefe, deles. Mas deixa eu te falar uma coisa. O que é importante frisar. Não é que a gente quer retirar de pauta para poder conversar com ele. Eu não é porque quero os que motivos. Sim, é os motivos que ela levantou. Para criticar o governo? Para que resolver o problema deles ou ela quer criticar o Bolsonaro? É esse o ponto. Eu não estou nem querendo falar aqui em defesa de Bolsonaro. Estou querendo falar aqui em defesa da maioria dos militares que se beneficiaram com o sistema de proteção social. É merecimento, é claro isso daí. Porque a minha fala foi essa. O sistema de proteção social veio para garantir o respeito ao merecimento. Sim, que mas foi. A gente vai discutir isso, então. Nada de direita e esquerda, igual o deputado anterior falou, e nada de direita. A polícia pública vai mostrar isso. É, porque ela está querendo trazer.